tomando agora remédio, viu? Vamos lá, remédio. Olha o pezinho de jaca. Vamos ver o pé de jaca. Vamos pra lá. Aqui, ó. Vem lá, o garoto tá aí. É bom esse quebrando. Vamos ver todo comida que tinha. E produzindo. Pronto, Tadinha, deixa o papai dar uma olhadinha aí nessas jacas. Vai lá, amor. Gente, você tá vendo como é a natureza? Que cheirinho bom. Vai até o fim. Você vê essa árvore, Daqui a tá pouco toda vai dar comida de cupim. Mas você veja, tá produzindo os frutos. E nós? Nós estamos fazendo a mesma coisa, gente? Ou a gente tá botando desculpas, dizendo, ah, porque eu tô velho, porque eu tô doente. Tem nenhuma madura não, né, amor? Eu tô doente, eu não valho nada. Ninguém me valoriza. Quem tá valorizando essa árvore aqui? O Deus que criou ela, né? Vai dar fruto até um dia ela não ter mais a vida, seiva. E nós? Porque a gente também não produz tanto quanto até o fim dos nossos dias. Vamos embora, gente. É isso aí. Isso é a vida no sítio, trazendo para nós lições vivas. É ou não é, marido? A cara do indivíduo, minha gente. Isso é a vida boa, não é, amor? Ai, A galinha d'água ali, a galinha d'água. É.